Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Gai Yunken, autora do Dia V. Esse livro é um thriller de investigação, espionagem. Se passa nos Estados Unidos, então tem CIA, FBI e também vampiros. Mas, assim, são vampiros diferentes, uma releitura. Não tem alho, não tem caixão, eles não brilham no sol. Mas é como se fosse uma evolução do ser humano, sabe? Uma mutação genética. E o nosso personagem principal é um vampiro que ele passou por um trauma muito grande na infância. E agora ele está buscando vingança. E nessa busca ele vai se encontrar no meio de uma situação que ele jamais pudesse imaginar que estaria acontecendo. E vai ter que lutar uma batalha que ele não sabia nem que existia. Mas é isso. Comprem o Dia V, ele está disponível no Kindle.